Salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo pesadão aqui do canal. Mais um vídeo do Claudinho Bert. Claudinho não, dos irmãos Bert. Tá, rapaziada, o vídeo de hoje é o seguinte. Estamos aqui, onde estamos, Claudinho? Estamos no André Poloni, galera. Não, estamos... No espaço André Poloni? Não. Onde estamos, filho? Na terra! E na terra temos animais. Gente, quem chamou o Neguel pra vir aqui hoje? Eu não tô entendendo quem mandou o Neguel pra vir. Rapaziada, a gente veio aqui no recinto do André Poloni. Não, recinto não, porque ele não é um animal. No espaço do André Poloni. Olha isso, aqui, que da hora. Jacareí, gente. Jacareí. Quase 300 quilômetros pra poder chegar isso. Aqui, né, Neguel? Já estou com o meu ombreiro pra me sentir assim um homem da mata. Porém, rapaziada, o Claudinho tem uma mente perversa, assim, ó. Por quê? Quando ele coloca esse bonezinho pra trás, pode saber que ele virou o Denis Pimentinha. O Claudinho chegou ali, a gente tava tomando um cafezinho, uma recepção excelente que eles deram aqui pra gente. E o Claudinho, Negueba. Não, eu já falei, Negueba, vem cá. Olha lá, ó, o Pimentinha, fala, Pimentinha. Assim, ó, Negueba tá distraído, falei, ô, Negueba, vem aqui. Aqui pra fora. Falei a ideia pra ele da trollagem, ele topou. Então a gente vai fazer agora, galera, uma trollagem com todos os macacos aqui envolvendo o Aaron. E como que vai ser, Magaba? Fala aí. Rapaziada, é o seguinte. Cara, o Aaron, ele tá ali já junto com os outros macacos. Sim. Porém, tem uma gradinha que tá separando. A gente deixou ele ali pra ele se acostumando. E a gente falou, vamos tomar café. Quando a gente voltar, a gente vê como ele vai estar. Dependendo como tiver, a gente libera agora pra ele já ter em contato. Dependendo, a gente deixa pra depois. Sim. Só que todo mundo viu que o Aaron tá bem cagão. Desde o início. Ele tá com muito medo. No primeiro vídeo, acho que vocês viram lá no vídeo anterior, que o Bruno tava com os dois macacos, sim, com o Cadu também. E fala aí, Claudinho. Ah, ele tava com medo, mas agora, se Deus quiser, ó, já passou. Agora, ele continua com medo, só que isso é perfeito. Deixa por falar. Quê? Deixa eu falar. Mentira, por quê? Um pouquinho, falar que já deve estar. Não, ele continua com medo, mas a gente é hardcore. Ainda bem que se der ruim, vai ser tudo no rabo do Negueba. E, rapaziada, eu vou mostrar ali pra vocês, então, como... Nossa, nossa. Ai, ai. Vou mostrar pra vocês ali como que tá a divisão, pra vocês conseguirem entender. Mas antes vamos pedir ajuda aqui, ó. Nosso amigo Hugo Vitor. Hugo Vitor, diretamente aqui do recinto de André Poloni. Tudo bem? Hugo Vitor, você estuda alguma coisa de biologia, alguma coisa? Vou começar a faculdade de biologia e hoje sou adestrador de animais. Adestrador de animais. O que você adestrou tanto aqui? Conta pro pessoal aqui um pouco. Tem aqui hoje ema, tem jacaré, tem macaco, tem cachorro, tem arara, papagaio, maritaca, periquito, calopsita, parece que tá vindo sorvete. Ih, elefante! É, mas tem mesmo. Pior que tem mesmo. Gente, ó, o que eu falei é o seguinte. Nosso menininho lindo Aaron tá aqui, ó. Só que tem uma grade separando ele dos demais. Ó, popinho. Então, como que é o nome das duas áreas aqui? Essa área aqui é uma área de segurança que chama cambiamento. Pra poder fazer o manuseamento dos animais. Isso. Ou se a gente quiser tirar ele por aqui, ou se a gente quiser colocar a comida, a gente coloca aqui no cantinho, abre, eles pegam. Ah, eles pegam isso. Ei, Aaron. É, não abre aqui, vai ser de comida. Não. Só faz cagada. É, você só faz cagada, Neguinho. Quem mandou você vir junto, Neguinho? Aí eu já vou falar pros meninos da próxima vez trazer você. A comida que ele tá no... Ah, dá um amendoim pra aquele irmãozinho ali. Ele come amendoim? Por cima? É, vale? O macaco. Pararinha. Ah, vai voar de tudo. Ai, Jesus. Ai, vamos deixar pro próximo vídeo isso? É spoiler, guarda. Nossa, parece um poder. Nossa, ele soltou um Razenka aqui. Vai, ó. Então agora eu acho que é assim, ó. O que a gente tem que fazer? É. Dá pra gente puxar isso aqui pra eles terem um contato mesmo? Você acha? Dá. Por mais que o Aaron tá de boa, você acha que não oferece risco nenhum? Certo, eles estão acostumados já também. Vão adorar fazer novos amigos. Então, e aí, Claudinho? Tranca aqui? Pode trancar. Abre, né? Passa a chavinha. Já tá virado, tá? Olha o Aaron lá tentando ser espertinho. Tá querendo fugir, né, lindinha? E é isso, então. Pau no gato. Vamos lá. Aí, Claudinho, a gente tem que falar que a gente abriu e que os macacos estão atacando o Aero, a gente não sabe o que fazer. Vou falar que ele comeu um pedaço do rabo dele. Vai, vai. Pode abrir. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal. Uma 10 milhões aqui no canal Irmãos Bert, galera. E tá saindo vários. Mas não só isso. O primeiro link na descrição tem o canal do meu amigo Gordinho, o Elefante. Então sigam ele lá e ele vai estar adestrado. Mas ele pra adestrar precisa de batata, xadrez e bacon. É. Senta. Vai, Hugo Vitor, Vitor Hugo, Vitor Hugo, Hugo Vitor. Ó o Aaron ali, ó. Ó o Aaron ali em Shokes. Ó o macaquinho em Shokes. Ai, vai ter Shokes. Que? Ai, Jesus, não quero nem ver. Ai, meu Deus do céu. Ele tá em choque. Ai, meu Deus do céu. Ele tá em choque. Ah, não tá, não. Nossa, ele achei que ele ia ficar arrepiado, assim, sabe? Ele tá tentando se esconder, ó. Tá mesmo. Ele tá arrepiado, ó. Ele tá arrepiado. Ele tá inteiro arrepiado. Ah, não, é que ele molhou o rabo. Olha lá, mas os macaquinhos já estão virando amigo dele. Eles estão conhecendo ele ali, ó. Eles estão vendo se o Aaron não é cuzão primeiro. Primeira coisa, eles estão vendo se ele não...
Claudinho, agora eu acho que é a hora que a gente pega. Agora é a hora que eu Vem, Vitor! Vem, Vitor! Vamos treinar ele. Vamos treinar ele. Ó, Vitor, na hora que a gente estiver descendo, você grita: eu falei pra não abrir! Eu falei! André, não foi minha culpa, André! Não foi minha culpa, André! Vou falar que foi o Vitor que fez isso. É, ele vai jogar no nosso, ele joga em nós e nós joga nele. É, eu fico sem emprego. Pode ser. Daí ele vira youtuber com nós. Vai, a gente tem que subir correndo então. 3, 2, 1. Ai, Claudinho! Ai, Claudinho! Ai, Claudinho! Meu Deus, Claudinho! Ai, Claudinho! O Neguinho não mexeu no negócio. Não, foi o André! Abriu lá o cara lá, o Vitor. Foi o Vitor, foi e abriu. Eu falei pra não mexer, Vitor! Eu falei pra não mexer, Vitor! Olha, Lucas, vai, Lucas! Os macacos tá tudo atacando o Aaron! Ó! Oh! Meu Deus, eles comeram o rabo do Aaron, velho! Eles olham o rabo do Aaron! Tem rabo, velho! Tô comendo aí, ó! Tô sem o rabo, velho! Machucou ele mesmo! Machucou ele, velho! Machucou o rabo do macaco! Tá normal o rabo aqui? Ah, você tá gravando? Achei que ia durar mais! Mesmo. Que ia durar mais tempo, patroa. Nossa, mas durou o suficiente pra quase meu coração sair pela boca, mano. Nossa, olha. Põe a mão aqui, que não dá pra ver na câmera. É três macacos desse tamanho pra cima do Eric, a mesma coisa que três gorila pra cima de um rato, mano. Mas, ó, já viraram amigos, já. Já viraram amigos? Já. A gente fez eles terem o primeiro contato, entendeu? Agora, de verdade, assim, ó. Qualquer grito lá, ó. Olha como é que eles estão. É que isso que tá acostumado a nós gritando. Olha, ele fica suado com a gritaria. Nossa, o Aero, gente, acostumou mesmo. Mas vocês abriram de verdade o bagulho? Quem autorizou? A gente falou com o Vitor lá. É culpa do Vitor qualquer coisa, André. Foi autorizado André, isso. Eu vou admitir ele. Tá morrendo o coração aqui, ó. Tá indo pro carro, pegar o carro pra levar pra... Tá louco, mano. E aí, ó, esse aqui. Qual que é o nome de cada um aqui? É o Catu. O Catu é qual desse? Esse aqui é o Catu. Catu, gente. É o Chico. Esse aqui é o Chico, ó. E bem aquela Chico. Mais escandalosinha ali é a Isis. É a única fêmea, né? É a única fêmea. Ô, André, mas... Olha a fêmea lá. Animal silvestre? Mas eles não brigam mesmo, né? Achei que tipo, ia brigar. Então, eu perguntei pra ele que se acontecesse de verdade, pra onde que iria? Tem uma clínica especializada aqui próximo, mas assim, eu geralmente levo em São Paulo. Se der tempo pra levar em São Paulo, eu levo na Exotic Pet. Mas já aconteceu de brigarem assim feio um com o outro? Já aconteceu, já. Não esses. Não esses. Esses aqui são bem legais. Só pra deixar a gente mais calmo. Na hora que a gente abriu aqui, eu achei que era um tubo em cima dele, né? Só que foi um de um canto, outro pro outro, depois começaram a chegar mais perto. Gente, e o Aaron tentando abrir a porta? Tentando abrir o socorro dele. Tá pedindo socorro? Tá tudo bem aí, Aaron? Tá com saudade da gente já? Tá com saudade, Aaron. Aproveita e fala um pouco do trabalho que vai ser feito com o Aaron. Agora vai ser treinado. Eu vou postar no meu canal do YouTube, nas minhas redes sociais. André Poloni, né? Isso aí, André Poloni. Aí eu vou mostrando pra você. Mas me fala aqui o que você quer que ele aprenda. Eu vou ensinar ele a colocar Luqueta. A coisa sozinho. Me ajuda, vai. Vamos ensinar ele a jogar basquete? Jogar basquete? Ai, meu Deus. Vai ensinar a dar uma sardinha. Isso, né? Imagina, Jordan. Uma sardinha, uma camiseta. Nossa, mas bota um Jordan, uma camiseta de basquete. Andar de pé, por favor. É, o mais legal de tudo, acho que é andar de pé. Muito bom. Pode ensinar ele a lavar meu carro? Você já tá querendo suspensão, funcionário. Seria bom. Tem uma idade certa ou, tipo, você já começa a treinar? Então, pra andar em pé, o macaco, ele precisa ser bem corajoso, sabe? Ele ainda é muito filhote, né? Então, você pode ver o mesmo Catu que anda em pé pra caramba nos meus vídeos lá. Ele aqui, ele ficou meio ressabiado, dá uns passinhos de pulo em mim. Que o macaco tem que estar num ambiente bem seguro pra ele. Porque tá geralmente o macaco fica em árvore, né? Tem que estar confortável. Tem que estar confortável. Às vezes se sentem meio, sei lá. Parece uma pessoinha, né? É, mas daí a gente ensina ele jogar o basquete, porque na hora de pegar a bola, automaticamente ele vai ter que andar em pé. Então já é um passo pra... Imagina o Aaron, gente. Andar de triciclo, hein? Uma boa também. Já ensinei dois, né? Imagina o Aaron andando de triciclo. Imagina, vai ter que comprar um na conta do patrão. E tem o que deu mortal pra praia. Eu ensinei o Skinner e a Júlia. Nossa, mortal pra praia. Bom, rapaziada, ele vai ficar mais ou menos...
você não vai sentir saudade do Eron? Não, e ó, vou falar uma coisa que é verdade. Ontem à noite eu tava chegando em casa, juro por Deus, gente. Não é porque tá na câmera aqui. Já tava com o coração apertado. Paulão. Veio ficar 30 dias fora. Você não sentiu isso nem quando o Bruno e o Lucas saíram de casa. Falei que não é 30 dias mais não, você. Essa é boa, rapaz. Vai ter que vir aqui visitar ele. Vai visitar. Vai ter que dar uma visitinha só pra ver como tá o andamento. De motorhome. Eu fiquei 10 dias fora, eu fiquei desesperado. Ó, acompanhem no nosso Instagram a evolução do André Polone. Ele vai gravar a evolução, vai gravar pro canal dele também, treinamento, sim, né? Sim. Então acompanha tudo, rapaziada, que vai ser muito da hora. E daqui a um tempo o Eron vai estar treinado. Isso aí, rapaziada. Tamo junto. Vida boa. Beijo. É nóis.